aí é isso. Aqui é a sala, que você já viu. Lá fora, varanda, piscina, os amigos bêbados. Só. Só? Cara, se juntar todas as casas que eu morei, não dá essa casa aqui. Olha essa sala. Olha essa vista, gente. Olha esses bêbados. Cara. É, a mulherada pira. Não com os bêbados, claro, mas com a vista. É, eu, se essa tua idade estivesse nessa casa, eu ia, amigo. Ia. Ah, ia. Ia. Sei que você olha agora, parece um tio Suquita aqui na tua frente. Mas eu, com a sua idade, eu me embrei no mato. Eita, esse bandeirante foi até Cuiabá tirando lenha baixa. É, mas agora eu tô mais focado, mais direito, assim. Mas, ei. Mas você fica tranquilo que eu sou super cabeça aberta. Você quer trazer mulher pra cá atrás. E homem? Homem? Ah, tipo brother, pode trazer também. Não, homem, tipo homem. Opa! Peraí, um minuto. Peraí. Segura, Gael. Calma. Que porra é essa? Não, me pegou de surpresa aqui também, eu não tava... Não, Alexandre, você trocou aquela gostosa que queria alugar aqui por um rapaz gay? Mas qual que é o problema desse gay? Não tem problema nenhum. Não, não é. Legal que você é gay. Não, na verdade não, eu sou curioso só. Curioso, ele é. Ah, curioso, deixa eu te falar uma parada. A garrafa que leva a querosene nunca perde o cheiro. Escuta o que eu tô te falando. Boca, cala a boca. Cala a boca. Ah, você é bi? Cara, essa coisa de bi, de gay é meio ultrapassado. Não tem mais isso hoje em dia, não. Isso é da tua geração. Eu gosto de gente. Gente. Agora me confundi um pouco, fiquei curioso. Agora você tá curioso. É. Pois bem, é isso que comigo é curioso. Gente, cala a boca. Continua? Ah. Você tá falando com quem? Ei! Me viu! Puta que me esconde, porra! Essa geração é maligna, porra! Sai daí, Alexandre! Não, eu vi o... É porque o gato do vizinho às vezes entra aqui, eu achei que ele tinha entrado. Mas me fala você, como é que se define? Me defino como publicitário. Não agora, né? Como assim? É você que falou que não tava mais na área, tava em crise, tava até escrevendo um livro. Tava tentando escrever um livro, mas também tô tentando emagrecer e pelo visto só tentar não adianta. Mal. Deixa eu apresentar o pessoal aqui. Minha gente, esse aqui é o Gael. Eita, um preto saindo e outro entrando. Esse é cota. Cota é importante, irmão. Geração nova aí agora, ó. Não pode falar mais porra nenhuma, que é tudo crime agora, não pode falar, não sei o quê. Tá doido, eu nem sou tão novo assim. Ah, não é novo não, não é novo não. Só não sabe quem é Ronaldinho, mas não é novo. O comentarista. Aí, comentarista é foda. Vem cá, o Romário é? É um senador. Senador. Cara. Cena. Mega cena de... Tá foda. Silvio Santos. Silvio Santos é o velho maluco do SBT? Ai, sim. É o que também, Silvio Santos é Highlander, né? High o quê? Ah, porra. Caralho. Um brinde, vai, um brinde. A velhice. Ai. E a esse dia puxado tá que puxado, a gente tá vivendo. Porra. Tá, hoje foi foda. Ah, impressionante a quantidade de mulheres que abortam, hein? Pois se a gente tá assim, imagina a Natasha, né? Minha porra é rala. Eu tô indo morar em Singapura. Eu quase fui pai. Eu tenho que falar alguma coisa escrota também? Não. É só porque você pegou o bonde andando num dia que o trem quase descarrilhou.